Boas Splitters, sejam bem-vindos ao Split Screen. Eu sou o Rui Parreira e hoje trago-vos mais um episódio de Batman, The Telltale Series. Ora, a história está a ficar emocionante. Encontramos no episódio anterior a Catwoman, a Selina, a acompanhar o Harvey Dent, e foi um diálogo entre os dois, indiretas, quando estavam presentes o Harvey Dent na conversa, muito indiretas, que a gente percebeu tudo. Foi muito, muito bom. Vimos Batman em ação a fazer uma investigação no armazém obviamente tivemos aqui algumas consequências dos nossos actos. Vejam o episódio anterior se não assistiram e vamos então continuar então a aventura, continuar o episódio 1. Estávamos então na Batcave com o Alfred acabar. Cá está. Um bocadinho do que se passou do episódio anterior. Your parents didn't raise you this way. Vamos repetir aqui, como forma de recapitulação. Eu escolhi esta. He's still alive, isn't he? And in the hospital. Next time it might be the morgue. Que era aquilo que eu dizia, o Alfred não ficou nada contente com a nossa abordagem, com a nossa tortura. You must show the world the true nature of a Wayne. Giving everything to the city and then being murdered for it? My thoughts exactly. Every time you leave this cave. You're a good man, Bruce. Good. Just like your parents. Don't lose that. I don't mean to be a doddering old fool. Eu escolhi esta, também me lembro. Who my parents were, the life they led. Gotham revered them. I could never make it. You won't. You will far surpass them. You bury the person, Bruce, but you never bury the memory. Sometimes I wish I could. That night, that alleyway, it made me who I am. I can't get it out of my head. That is your gift? And your curse. Being Batman can allow you to turn back the tide of treachery that's reached this city's shores, or drown you in its sorrow. When you doubt your fate, remember why you started all this. Remember that boy. I won't forget. Neither will I. E foi exatamente aqui que ficamos os 100%. Well, back into the fray again. Vamos lá. Bat computer. Looks like that egg finally cracked. And inside, Mayor Hill was hiding more than I could have imagined. Ligações ao Falcon. Manifest of Carmine Falcone's criminal organization. Okay. What in the world was Hill doing with all this? Será corrupto também? Stealing, drug running, mob hits, money laundering. Falcone's been involved in. Como é que eu vou saber? Vou dizer ao Calhas? Years. Será blackmail? See Dad's name on any of these documents? I'll run a search, but so far I don't. This is it, Alfred. With this proof, we can finally knock out Falcone's organization. É assim tão fácil? Where would we possibly begin to dismantle it? This is a police matter. There's only one cop we can trust to handle this evidence correctly. Lieutenant Gordon. Mm-hmm. He could mobilize the entire police force against Falcone. What about that reporter from the Gazette? Vicky Vale? Yes, Miss Vale. She could release this evidence through proper channels. I suppose it comes down to who you want to help most. Or uma escolha? Could do the most good. Bom, vamos lá aqui fazer um raciocínio. A Vicky Vale pode expô-lo publicamente e obviamente dar-lhe a proteção é uma hipótese viável. Por outro lado, temos que confiar em James Gordon entregando-lhe as pistas ou as provas, poderá fazer com que Carmine seja seja preso. Porém, há sempre a hipótese de, sei lá, os juízes serem comprados, não por culpa do Gordon, mas toda
toda a máquina corrupta. Já vimos que o Carmine Falcone tenta comprar toda a gente, tentou comprar Bruce Wayne, sabemos chegar vidente, obviamente vai se tornar um corrupto também. Eu vou, por muito que me tente entregá-la à justiça, eu vou entregar à Vicky Vale, vou confiar nela. Vicky showed faith in me. She cares about the truth. Yeah. She'll get the story out the way it needs to be told. A wise decision, sir. Yeah. Tenho certeza que sim. Falcone on two fronts tonight. Vicky through the media. Yeah. And Batman. Batman. Necessary. Any means necessary. Whatever Falcone is planning, it ends tonight. Okay. He's a spider, Bruce. Eyes everywhere. A dense web of goons poised to trap you. No one has ever managed to bring him down. I haven't tried yet. Muito bem, vamos lá então acabar com isto. This is big. Mm-hmm. You drop a bomb like this, there's gonna be fallout. That not even Falcone can survive. Why give it to me then? You don't know how much I appreciate it, but you're a Wayne. You could have given it to anyone. Yeah, just do your job. Don't question it. Just publish it. I'm a reporter. Questions go with the territory. But thank you. Seriously. What this could do for the city, my career, I'm just wondering what the cost is going to be. It'll be worth it. I don't know, Bruce. Falcone doesn't like bad press. If I run this story, I put a price on my head. The next time my name appears in the media, God, it might be an obituary. Falcone has a way of handling reporters he doesn't like. I'll protect you, I promise. Oh, chivalrous, but unnecessary. You're not Batman. Agora que falas nisso. Crime in the city. It's a hydra. You cut off one criminal's head. Three more appear in its place. I know. Unless we kill the beast once and for all. But who's even capable of that? If we don't act fast, that void will be filled by someone far worse. Wouldn't be the first time. I trust Gordon. Lieutenant Gordon. He has his badge in the right place. Yeah, well, I hope that's enough. Sometimes the rest of the force, they have their own agenda. It's a good thing you gave this to me instead of the police. Could end up buried in some evidence locker and not on every screen in Gotham where it belongs. Yeah, maybe it's... Public attention. That's what brings down men like Falcone. Not a bullet. Though after my story runs, he might get that too. I'll be seeing you, Bruce. It's done. Good. So is our hunt. The drones located Falcone downtown, a place called the Skyline Club. Okay. Although you're not dressed for that kind of party. Well, I can always change in the car. What? Isto é um Batmóvel disfarçado? Muito bom. Claro que faltava o Batmóvel. Será que vamos ter alguma interação com o carro? Find Falcone. Ok, estamos a controlar então o drone. Vou encontrar o Falcone, patrões.
Olha a arte. Dá para olhar para a arte. Nothing here. Oi? Não? Dá para saber até onde? Ok, estamos cingidos aqui. That's the most heavily guarded door in the building. Gotta be Falcone's hideout. Yeah. Well, it won't be as easy as ringing the doorbell. Four armed guards. Stealth not an option. I'll put together a plan of attack. Stand by. Couple of options for taking this guy down. Muito engraçado. Vamos lá então. Vamos para linkar. A escada. Ok, primeiro inimigo está coreografado. Quem é que é o outro? Uh-huh. Vamos dar cá para baixo. Ok. Mas vá com o biombo na cabeça. E por fim, este senhor. I've got it covered, Al. Vai ser que a estátua ou com a obra de arte. Yeah. Mais lá com o... Mais lá com o cubo. Bruce, have you formulated your plan of attack? Sim, senhor. I'm going in. Bora lá. Very good, sir. Your turn to crash his party. É um party crasher este Batman, realmente. Oh. Temos que executar, não é? Vais lá com o quadrado e por fim o biombo. Está aí o Falcone. Vou matar os seus comparsas. Ok,
Ok, o jogo parece um bocado bugado o som. Falta-lhe aqui uns efeitos especiais. Não fujas. Ops. How about this one? I can't sneak up on me. EMP armed. Ok, tá sem olhos. Stay down, Falcone. We can end this now. You got a lot to learn, kid. Oh. Explosives armed. Fire when ready. Fui bonzinho, pedi-lhe ter arrancado agora a mão, hã? Answers now or you fall. You! The chemicals. Where are they? I found your calling card at the docks. The white Será que foi ele? Foi um... Ou foi alguém que tramou ele? Still want to play games? We're all being played in, couldn't you? Those chemicals you're so riled up about, they're mine, all right? But someone is trying to cut me out of the deal, because I did not make that mess at the docks. Then who did? No, we're done. Gotham's watching now. Go ahead. Give him a show. I'll be walking free by tomorrow morning. Gotham. Brutalize ou... Abraço. Não estava a ler as pequenas letras. Claro, se temos as provas que a Vicky vale, porque é que eu vou brutalizá-lo? Spill it, Falcone, while you still can. It's the Waynes. They're behind what? All this. What do you mean? You want to save the city? Well, the Waynes are the biggest gangsters in Gotham. Uh-oh. Os pais de Bruce Wayne envolvidos com a máfia. Thanks for the assist. Now we only have to take one of you down. Open fire. Ok, este final foi... Está o Jack Ryder. Mafia hangout in downtown Gotham was the arena for a clash between the notorious Batman and alleged mob boss Carmine Falcone, who was found dangling over a 50-story drop. Bet Falcone loved that view. Though I'd say the crime boss getting his is well overdue. Falcone has slipped through the law's grasp for years, but after this dramatic arrest and a stunning exposé by Gazette reporter Vicky Vale, Falcone's going away for a long, long time. And speaking of newly uncovered criminal dealings, this brings me to the story everyone is talking about, the Wayne family.
For generations, the Big W on the Wayne Enterprises Tower was a reassuring sight. You knew that there was something pure at the heart of Gotham. That this city, for all its faults, was built by good people. But with Thomas and Martha's shining reputation called into question, we no longer have such assurances. And even worse, it seems the apple hasn't fallen far from the tree. Gotham's greatest son, Bruce Wayne, seen here shaking hands with Carmine Falcone, may be just as crooked as... Cá está a escolha que fizemos em um simples aperto de mão, foi uma consequência grave. In a world where the Waynes, our golden family, are corrupt, who are we left with? Who can Gothamites look up to? The supposed hero Batman? Only time will tell. Meanwhile, we'll keep digging for the truth. But the prominent feeling throughout Gotham is that the Waynes' time in the sun is ending. Caraças, está zangado dele. This entire cave. Master Bruce? Everything I built. I created all of this because I didn't want any more innocent people to die. If Falcone's telling the truth about my parents, then what the hell did we do this for? Bruce, I... What have you been hiding from me? Alfred! É. É o final, certo? Bom, isto levou aqui uma reviravolta muito, muito, muito porreirinha. Quer dizer, a Telltale mais uma vez a baralhar as cartas e dar novo, como se costuma dizer. Temos aqui então as ações e as consequências, as escolhas feitas pelos jogadores. Mas, antes disso aqui, alguns pensamentos. Então quer dizer, o Falcone a dizer que a família Wayne estava envolvida então no crime organizado por trás da cidade... já não bastava termos sido, vá lá, associados ao Falcone por causa daquele simples aperto de mão na festa, contra a nossa vontade, a culpa foi minha, eu quis manter as aparências e dar-lhe o aperto de mão, levei com esta consequência gravíssima, ao fim então este segredo, aparentemente este segredo, deixa aqui um cliffhanger brutalíssimo para o próximo episódio. Vamos aqui então só... ver as escolhas, portanto eu juntei a maioria dos jogadores e mantive o Harvey Dent quando falei com o Falcone em privado logo no primeiro episódio. Cá está a tal quota, ajudámos então a Vicky, 91% parece toda a gente engraçou com a Vicky, obviamente toda a gente sabe que a Vicky é a namorada de, vá lá, de Bruce Wayne, dá para fazer, ok, partilhar. Aqui foi mesmo 50-50, é quase, ok? Ainda ganhámos aqui por uma margem de 8%, mas did you break the dog's shoot arm? Cá está. Isto, houve metade do pessoal partiu o braço, então, ao mercenário. Nós não. E, por fim, a quem é que demos as evidências, vá lá, as provas, se demos a Vicky ou ao Gordon? Eu dei a Vicky... e pelos vistos estou em larga minoria, obviamente as pessoas, eu fiz um raciocínio, portanto tenha feito uma escolha certa ou errada, fiz um raciocínio e expliquei por que razão é que dei então as evidências à Vicky. E há mais alguma? Ah, ok, no fim como é que nós lidamos com ele? Ok, entregamos Falcone à polícia, são e salvo. Enquanto 15% não bateram no homenzito. E pronto, está aqui as estatísticas finais. A maior parte, estamos na maioria, exceptuando aqui a prova. Continua. Há mais alguma coisa? Ou vamos para o menu? Provavelmente vamos para o menu. When your parents died, um sneak peek para o próximo. Of their estate, their son, and their secrets. I would never betray them. Okay, your parents were good people, Bruce. No matter what that thug Falcone told you.
Then swear to me, there's no truth to it. That scoop you brought me on Falcone helped me more than you could possibly know. I owe you one. I'm sure Falcone's taken harder beatings in the past. Hopefully, this one knocks something useful out of him. Hell of a view! Bruce, the Wayne name is toxic. I have to do what's best for my campaign. What's best for Gotham? I have to distance myself. I will find the truth. Along with anyone who stands in my way. E cá está, um pequeno sneak peek do que é que vai ser o próximo episódio. Vamos unir forças então com Catwoman. Vamos tentar descobrir então verdade por trás do segredo dos nossos pais. Será que eles são corruptos? Será que não são? É isso, daqui, sei lá, 2-3 meses, não sei quando é que sai o segundo episódio, mas estaremos atentos. Eu tenho o Season Pass, obviamente, deste Batman, que foi a própria Telltale que me enviou para fazer então estes vídeos, esta série. E já sabem, digam nos comentários o que é que acharam então deste episódio, nesta aventura, nestes 4 pequenos vídeos que eu vos trouxe, do primeiro episódio então de Batman, de Telltale. Eu pessoalmente gostei, houve tecnicamente já começa a notar-se o motor da Telltale, eles continuam a apostar nas mesmas estruturas, diálogos, quick time events. Este tem uma outra mecânica típica do Batman, tal como todos os jogos introduzem sempre algo muito próprio, mas no modo geral já se nota aqui que a Telltale deve evoluir então para uma próxima geração de narrativas interativas. Seja como for, gostei bastante até deste primeiro episódio. Digam-me os vossos comentários, o que é que vocês acharam. Façam um likezinho no vídeo para ajudar a promovê-lo e vemos num próximo vídeo. Grande abraço!